Há tempos tem entrado nos nossos serviços de culto o uso do aplauso. Em geral, após uma apresentação musical, um aplauso. E quando eu ouço isso, eu sempre me pergunto o seguinte: por que nós não batemos palmas para os diáconos quando recolhem a oferta? Por que nós não batemos palmas para os professores da escola sabatina das crianças? Por que nós não batemos palmas para os que ornamentam a igreja? Por que não para o zelador, que deixa a nave deliciosamente limpa a cada sábado? Eles não estão fazendo o trabalho do Senhor? Não são dignos de serem reconhecidos? Existem três bons artigos denominacionais a respeito desse assunto. Um foi escrito por Lee Roy Holmes. O título em inglês é "And Now a Round of Applause", quer dizer, e agora uma rodada de aplausos. Lá ele diz: a origem histórica do aplauso remonta ao teatro, à arena de esportes e o encontro social. A introdução do aplauso no culto sagrado ofende a sensibilidade espiritual dos que têm essa compreensão. Para estes, o aplauso no serviço do culto muda o foco da adoração do vertical para o horizontal. Diz ele ainda: é uma anomalia como tocar um rock ou um funk ou um samba em um serviço de comunhão. Seculariza-se o sagrado. As palmas expressam aprovação, gratidão, louvor, e a gratidão pelo entretenimento agradável ou excitante que apresentaram. A razão para a rejeição de palmas no culto é que no culto toda a adoração, toda a honra e toda a glória e louvor deve ser dados exclusivamente a Deus. No livro Música no Tempo do Fim, Leandro Dalla, ele tem uma frase que eu achei muito interessante. Lá diz o seguinte: louvar é agradável, adorar nem sempre. Se há louvor ao humano, não há adoração a Deus. Em geral, no término de uma música de louvor, tanto de coral ou de conjunto, com muito ritmo, volume forte, acompanhado de uma banda de instrumentos eletrônicos, com acordes dissonantes, terminando em floreado, o crescendo, faz com que a casa caia. As emoções crescem, a congregação aplaude, porque se identificou com o que lhe deu prazer e fez sentir bem. Se a congregação se emocionou, muitos acham que Deus também se emocionou. Mas não, o aplauso somete o valor do entretenimento. E num culto, Deus não está para ser entretido. Em geral, e a gente nota que músicas com instrumentos acústicos, hinos clássicos, músicas que levam introspecção e meditação, terminando em um ralentando e pianíssimo, nunca recebem palmas. Existe um trabalho que foi feito, um trabalho acadêmico que foi feito no Departamento de Filosofia da Universidade Adventista de Klabat, pelo Dr. Max Walham. E é uma revisão teológica. O título do trabalho é "Clapping in Seventh-day Adventist Worship". Quer dizer, uma tradução assim é "o aplauso no serviço de culto da Igreja Adventista". E lá ele fala quatro razões pelos quais as palmas estão entrando na igreja. Primeira, o aumento do secularismo em nossas igrejas pela adoção do padrão midiático secular de entretenimento nos serviços da igreja. Segundo, a adoção de cultos e estilos evangelísticos das mega churches, igrejas carismáticas e pentecostais, onde normalmente você não tem mais um púlpito, e sim um palco. Terceiro,
aculturar a igreja incorporando elementos da tradição local na forma de músicas e teatralização e conceitos não cristãos de adoração. E, por fim, falta de entendimento do que a Bíblia e o Espírito de profecia dizem a respeito destas coisas. No Velho Testamento, no Novo Testamento, e se você ler Apocalipse 5, quando o maior coral de todos os tempos se reúne em adoração, os 400 seres, ao final de ouvir aquele cântico, ao invés de baterem palmas, eles falam amém. O amém foi usado no serviço do velho culto, no culto do Velho Testamento, no Novo Testamento, e também será na Nova Terra. O amém confirma a mensagem. O aplauso homenageia o artista. As palmas na Igreja Adventista não foram introduzidas como resultado de uma pesquisa com oração na Bíblia e no Espírito de profecia. Veio como tantas outras coisas têm vindo, pelo desejo de moldar-se segundo outras igrejas. Charles Spurgeon diz uma certa vez, a maior mentira inventada pelo demônio é a de que as igrejas podem salvar almas com entretenimento. Que o Espírito Santo nos dê discernimento, que nós sejamos bereanos em nossa atitude de cristãos, que nós busquemos adquirir conhecimento primário e que nos conscientizemos do espírito de reverência, reconhecimento e adoração que nós devemos ao nosso Deus, Criador e Redentor. Em pouco tempo, o grande Deus que adoramos efetuará o último ato de amor, de misericórdia e de justiça na batalha contra o mal. E nesse dia, em pouco tempo, a batalha será findada. E de acordo com Apocalipse 21, versículo 4, naquele momento, ele enxugará dos nossos olhos toda lágrima. E não haverá mais morte, não haverá mais pranto, nem lamento, nem dor, porque as primeiras coisas já são passadas. E então, de uma lua nova até outra, e desde um sábado até outro, e virá toda a carne a adorar perante mim, diz o Senhor. Pois Cristo, o Cordeiro de Deus, venceu a batalha. Por isso a Ele todo louvor, toda honra e toda glória, para todos sempre. Amém.